Oi, Pamela, beleza? Produção, me daí como é o meu nome mesmo, hein? Eu sou o senhor likezinho, né, mano? Como eu mudei meu nome, eu não sei. Comenta aí se você prefere esse André ou esse nome bosta que eu botei aqui, mano. Tô aqui com o Case, né? Só pra assistir mesmo, porque ele não tem mais Minecraft. E daqui a pouco vai ter mais. E vai esse vídeo que vai ter mais, você corre. Eu digo a resposta, era? Pergunta 1. Cara do meio. Quem criou o Minecraft? O Note, nossa. O cara botou Herobrine. Eu vou morrer aqui, né? No Herobrine. É, sabia que era. É o Note. Né, velho? Galera, vou pular outro aqui, volto já, porque esse aqui eu vou acordar mais. Só dois. Agora se eu pisasse aqui, ó, eu ia me lascar aqui, ó. Será que eu queria essas cuecas aqui, ó? Galera, volto já. Porque tá molocando a cabeça aqui, né, mano? Eu vou escolher outro quiz aqui. Falei, galera, voltamos aqui com um vídeo. E, ó, olha, bem-vindo. É, Minecraft é um jogo redondo, quadrado e... eu acho que é triangular. É, não, tem isso aqui, né, galera? Só. Galera, o que é que gosta mais de Minecraft? Sério que eu vou ter que entrar no canto? Eu sabia, mano. Eu não é aqui, não, galera. Eu tava brincando com vocês. É quadrado, pode. É, galera, melhor fazer um criativo. Qual dos dois youtubers tem mais inscritos? Não sei. Spock, Jess 2, né, não? É Jess 2? Eu não vou tirar. No mínimo, quantos blocos usa para criar um portal? 6, eu acho. 12? Tá. Nossa. É um feio, velho. 14, né? É, não, é 10. 10. É 8. É, não, é muito. Não é 8. É 12, é 14, mano. Ou é 10, é 12, é 14. É 10. 14. O que pesa mais? O quê? 1 quilo de chumbo. De pena. Nossa, lógico que é de chumbo, né, velho? Tu lê o outro. É. Tu lê o outro. Mano, chumbo. Tu lê o último. Quê? Tu lê o último. É, um quilo de pena. Vem, deixa eu ver. Pena. É nenhum, galera. É nenhum. Escroto esse macho, galera. Qual picareta quebra pedra mais rápida? Ferro, diamante, véi. Acho que é ouro. Mentira, véi. Mano. Que é isso? A picareta de diamante não quebra mais que a de ferro e a de ouro, né? Quebra. E por que não deu certo aqui? É de ouro falando aqui. De ouro, é. Véi, quem criou o Minecraft? Eu acho que foi a Mojang. Lógico que foi a Mojang. Quatro e três. Nossa, que style. Já? Foi errado, mano, não foi? Vou procurar outro aqui, galera, porque estamos sendo muito pouco. Vou. Tá aqui, galera. Estamos aqui. Como é mesmo, mano? Kiss do Jazz Girl. Depois do
Da Cherry. Qual parkour Jazz não, não é esse. Então é. Eu não fiz nada. Ah, mãe, não é esse aqui também não. Ô, professora de Bailey. Ai, de filho da mãe. Reverse Jace. Eu achei que o Crazy tinha chegado fora aqui. O Colosso deu tipo um bait, mano. É. Qual o novo gato do Jace? Eu acho que é o. Franjola. Não. É o. Cadê? Tom. Não, é o outro. Ou o Grafite. Field. Grafield. Lá. O arco é o corra lá. O outro. O ele. Ele joga. É. Pra jogar. É. Ai. Como é que é? A gente não consegue. Já era, passou. Era esse aqui, ó. Se tiver gravando, salve. Foi pequeno. Oi galera, bota até like no vídeo. Mas aí pequeno, quiserem a parte 3, 10 likes. Meu canal, Luziane Games. Tamo junto, procurar. Sim. Botando aqui like no vídeo. Tá ligado, né? Ela pensa que é o Jazz, mas não é o Jazz, mas ela pediu like no vídeo. Eu quero muito like nesse vídeo. Agora vamos. Aqui o que é isso? Queria mais. Não dá? Cherry. Dá Cherry. Ai, eu tenho que ficar cachorro. Pica, pica! Tchau! Tá picadinho, velho. Que? A picadinho. Galerinha. É só pra aprender a falar o piu, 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 piu. É, mano, esse é o. Acho que esse é o último mapa, né? Porque a gente procurou mapa demais aqui nessa bagaceira. Então vamos que. Vamos. Só que, né? Só bora. Olha que vai cair, gente. Mas no meu canal. Agora, nesse minuto. Mentira, né? Então uma live. De. Falando no dia de hoje. Não, é uma live de vlog. Tu não tem mais Minecraft? Cadê? É o jeito do vlog. É forte. Galera, quando eu entrar no mundo, eu volto. Galera, eu quebrei sem querer a porta aqui do mundo da Cherry. Né? É. Com quem a Cherry namora? Spock, Authentic ou Jazz Go? Jazz Go. Cagado. Cherry Isabelle ou Sun. Ué. É o nome da minha mãe. Que é o nome da minha mãe. Ah não, quando a gente erra, aparece eliminado. Então é esse aqui, ó. Que não... Esse aqui. É Sandro, o nome dela. Quantas séries tem a Cherry? O canal da Cherry. Peraí. É 10? É? Tem duas. Não, é 5. GG. É mesmo. É, aqui, ó. Fui eliminado. O que a Tchau é do Jazz Ghost. É chamado na série de Super Casal Craft. Mo. Hã? Mo. Não tem mo aqui, não. Boa. Bomita. Gostoso. Esse aqui, né? Não, esse aqui não. Esse vai. É porque eu tô no criativo, por isso que eu não morro.
É. Fofinha e pedreiro, será? Vai ser assim. É, vovó. A Cherry sabe construir? Sim. A roupa da Cherry é o quê? Roupa de Pikachu. Eu não sabia que a tia usava um. Qual é a série nova do canal Jazz Ghost e da Cherry? É aqui. Com quantos inscritos? Com quantos inscritos? É. Quantos vídeos a Cherry posta no canal? 3, eu acho. Acertou? Sou eu. Qual é a FC da Cherry? PC? Acho que é esse aqui. Nossa. A cabelo da Cherry é comum? Não. Não. Não é comum. É comum. Não. Você gosta. Se gostou, me siga. Deixe seu gostei no mapa. Não sei não, parceiro. Sim, não. Não dá pra ter contato. Se eu apertar tudo não, isso. Eu vou morrer. Eu amei, galera. Eu tô bem. A carinha da Cherry. Veja a cara dela. Nossa, ficou linda, velho. Nossa, mano. Tá meio estranho. Mas tá legal. Olha o gatinho dela. É a Luna. No Minecraft lendário. Então, galera. Não importa se o mapa se o vídeo foi chato, foi besta, o que vocês tenham se divertido. Se você quer mais vídeos, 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 se você quer mais v